Diga o feliz aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Henry's aniversário. Parabéns, Henry. Feliz aniversário, Henry. Me passamos de vida, Henry. Feliz aniversário, Henry. Feliz aniversario, Henry. Espero que você comece a desfrutar de todas as coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Henry. Deseando um feliz aniversario. Abanando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos realidadem. Breaking news. Que o aniversário do Henry de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Ele sabe o amigo Henry. Feliz aniversário, Henry. Feliz aniversário, Henry. Você pode me ajudar a fazer a festa do Henry? Feliz aniversário, Henry. Feliz aniversário, Henry. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Henry's. Beijos.